Olá, alunos! Essa semana vamos estudar os sons da natureza. Você sabia que a natureza também pode produzir sons? Os principais sons da natureza são o som da chuva, do vento, do trovão, do mar, dos pássaros, os insetos e os animais. E a nossa atividade de hoje está lá na página 11. Você vai escolher o som que você mais gostou da natureza e desenhar aqui nesse quadradinho. Eu escolhi o som da cachoeira. Depois é só colorir, bater uma foto e enviar pela plataforma Portábilis.